Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, libertação e criação consciente. Hoje vamos falar sobre um tema profundo, que toca o coração de muitas pessoas. Como curar as feridas antigas que alimentam o ciúme, usando o poder do Ho'oponopono. Você sabia que o ciúme não nasce no presente? Ele é sempre um eco do passado. São memórias antigas, inseguranças e dores não curadas que projetamos nas pessoas e nas situações de hoje. E aqui está a boa notícia. Tudo pode ser transformado. Porque o poder divino habita dentro de você. E com fé, limpeza interior e reconexão, é possível viver relacionamentos livres, leves e cheios de confiança. O ciúme parece estar ligado a outra pessoa, mas na verdade ele fala sobre nós. Sobre medos de abandono, de rejeição, de não sermos bons o bastante. Esses medos vêm de feridas antigas, da infância, de relacionamentos passados, de experiências de dor que ficaram gravadas no subconsciente. E enquanto essas memórias não forem limpas, elas continuam a se repetir, sabotando a vida amorosa, a autoestima e até a paz interior. É aqui que o Ho'oponopono se torna uma ferramenta divina. Ele não briga com o ciúme. Ele abraça, reconhece e limpa a raiz dele. Cada vez que você repete as palavras sagradas: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Você está dizendo isso às memórias que geram a insegurança e o medo. Você limpa o passado. Você libera o peso da dor. Você abre espaço para o amor verdadeiro florescer. O ciúme deixa de ser uma prisão e se transforma em um mestre, que te mostra onde ainda há feridas a serem curadas. Vamos praticar agora? Feche os olhos. Respire fundo. Traga à mente uma situação em que você sentiu ciúmes. Não fuja dela. Apenas observe. Sinta a emoção. Reconheça a dor. Agora, coloque a mão no coração e diga em voz baixa ou mentalmente: memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata.
Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata.
Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata.
Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Memórias que criaram um ciúme, sinto muito. Me perdoem, eu te amo. Sou grata. Obrigada. O ciúme não define quem você é. Ele apenas revela onde ainda há espaço para cura e amor. Você tem o poder divino dentro de si. E pela fé, pela imaginação e pelo Ho'oponopono, tudo é possível. Inclusive viver relacionamentos mais leves, mais saudáveis e mais felizes. Se essa prática falou com o seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos nesse caminho de luz, cura e transformação. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!